Eu liguei várias vezes para a casa dele. E a Branca me disse que ele tinha saído. Será que ele não está na clínica? Não, não, eu liguei também para lá. Me disseram que ele saiu mais cedo. Tia, eu estou achando isso tudo muito estranho. Eu pensei que o Rubens estivesse vindo para cá me ver. Mas não. A nossa relação está cada vez mais fria, tia. Mas será que ele não tinha um compromisso? Com quem, tia? Com quem o Rubens saiu?